coge quatro números entre 0 para 9 e hace bobear. Saca tus cuatro números de mesa orden y bota gana 2.500 florín. Si bota one off para un número, bota gana 100 florín. Si bota one off para dos números, bota gana 25 florín. Si bota one off para tres números, bota gana 15 florín. Y si bota one off para tus cuatro números, bota gana 50 florín. Toch. Mi nombre es Sabo, gana aunque bota one off. Você conta duche pra biba? Like a boss. Coloto é loteria de Aruba. Piradonha de bom mesmo vida. Antona, bom gusto. Loto, cambiando vida. Via aqui com Gold Rush. Loto e loteria de Aruba introduzindo um era novo de raspa e gana. Pra prome via, Gold Rush tem dois prêmios maiores de 100.000 florim. E esse é inotatura. Um recorde na prêmio cash pra parte com um total de 1.260.000 florim. Pedi papo Gold Rush de 10 florim, raspa e gana. Via aqui com Gold Rush. Loto e loteria de Aruba cambiando vida. Pra mais informação, visita nos página web ou Facebook. Feliz tarde, bom dia, sorteio de loto e loteria de Aruba, nesta 4 de outubro de 2017, meu nome é Isaia Labadie. Junto conosco em estúdio, nosso representante de loto, também controlador de Cobiar. Se clapa com isso que promessa sorteio pouco tardi, tarde, com o decato sempre suerte no turno a casa. Para o meu bolito, que deve ser para o meu prêmio, de 14 para o tardi, deve ser o número 7, seguido para o número 4, seguindo bolita para o tardi, deve ser o número 2, ultima bolita, per il numero 9, 7, 4, 2, 9, 6. Per il primo premio di 14, poi tardi, si riapa e di 2 premio di 14. Numero 2, seguito per il numero 0, seguendo bolita, per il numero 4, ultima bolita, poi e di 2 premio di 14, per il numero 9, 2, 0, 4, 9, 6, tira. E di 2 premi di 14 si crea per di 3 premi di 14 pa a vita. Numero 4. Seguendo bolita, dovrà numero 7. 6. E ultimo bolita, dovrà numero 1. Te ripetiamo un po' più. 4, 7, 6. 1 e 6 3 di 3 premi di 14 va bene tu resta compra e a gara con 14 a tardi si va bene fuori nel suo premio sempre partito 1 si va il numero 8 seguendo bolita per il numero 3 ultimo bolita va bene fuori per il numero 0 1 8 3 0 6 va bene fuori va a tardi si riapre anche di un momento che da one off, che da prestevo accendi in maniera pagana. Suerte mi ha massa la numero 7, seconda bolita, che per il numero 3. Numero 9, l'ultima bolita, pa one off, a tardi, che per il numero 7. 7, 3. 9, 7, 6, 1 off per abitare. Qui apre il nostro premio Zodiac, che sta 4 di ottobre 2017. Numero 4. Seguendo bolita, per il numero 0. Numero 3. Ultimo bolita, per il numero 7. 4. 037 seta Zodiac pa avitardi pa completa e sorteo a che l'anno verbia il ciclo che dovrebbe avitardi finalizzando da menos premio Zodiac il ciclo che dovrebbe avitardi Tauro Tauro ta il ciclo che dovrebbe avitardi l'anno spazio mi ammazza per il numero ingannador che sta apparecendo riva pantai se vuoi brindar pa controllare promettere il premio nel 14 Big 4 One Off e tambe Zodiac
Hoje tem o sorteio de Loto 5. Caminha para ganhar 320 mil forint. Ticket custa somente 4 forint. O que vai botar de um vega. E a vou ganhar o jackpot de Loto de dia também. E a suma está 55 mil forint. Mini Mega custa Mega Plus. A começa a crescer a trove. E para abrir na uova, vou ganhar a suma de 360 mil forint. Comprando o ticket para 7 forint desde a Wicapa Mini Mega. Só está na 260 mil forint. E vou ganhar isso aqui com somente 5 forint. Eu vou ganhar uma de one-off, merdia e a noite. Vou por match com 4 números de mesma sequência que não sai durante o sorteio. Que vou ganhar e vou ganhar a suma de 2.500 forint. Cubo bet de um florin. Se botar one off, riba um de número não e o resto de número não é igual de a mesma sequência que o número não a sali, botar ganhar 100 florin. Se botar one off, riba dois números, botar ganhar 25 florin. E se botar one off, riba três números, botar ganhar 5 florin. Se botar one off, riba tur quatro números, botar ganhar 50 florin. Participar com o loto de merdia e se ganhar de quatro cifras, 14 big four one off. E busca o check ribe mesmo à tarde ora bugana. Sorteio de merdia está estar 2 horas e meia e já de dia luna para já sabra e já domingo está com capa 2 horas de merdia. Pabiano é o organizador de avitar de loteria de Aruba, caminhão visto do ordem de portista de Aruba. Cora like nos riva Facebook, follow nos riva Twitter para o resultado de merdia fanoci, visitando o lotoaruba.com. De boa noite, meu amor, ora está back para o sorteio de loto. One off. Compa hunga? Fácil. Escorre 4 números entre 0 para 9 e rasse bobear. Saca tur 4 números de mesmo ordem e bota gana 2.500 florin. Se bota one off para um número, bota gana 100 florin. Se bota one off para dois números, bota gana 25 florin. Se bota one off para três números, bota gana 15 florin. E se bota one off para tur 4 números, bota gana 50 florin. Toch! Mi nobi sabo, gana anche bota one off. Via aquí con Gold Rush. Loto e Loteria di Aruba introduciendo un nuevo de raspa y gana. Pa' prome via, Gold Rush ten dos premios mayores de 100.000 florin. Y ese es notatur. Un record na premio cash pa' parte con un total de 1.260.000 florin. Pidi pa' Gold Rush 10 florin, raspa y gana. Via aquí con Gold Rush. Loto e Loteria di Aruba cambiando vida. Pa' más información visita nos página web o Facebook. Você conta duche pra biba? Like a boss! Culoto é loteria de Aruba. Viradonha de bom mesmo vida. Antona, bom gusto! Loto, cambiando vidas.